Para decorar sua casa, aproveite a grande liquidação de inverno da M Martin. São descontos de até 50%. Vem correndo e aproveite. Olha, vale a pena todos os produtos da loja com liquidação. Eu vou dar alguns exemplos para você. Olha, toalha banho da linha Weekend. 4 parcelinhas de R$1,90. Não é só isso não, tem outros preços para você com moedinhas. Olha, com você moedinhas, já sai com o produto M Martin. Você já compra toalha de rosto aqui, moedinha. E sabe aquela manta importada que veio do Equador? Casal. Tá fazendo grande sucesso, né? Nossa, maravilha, gente, olha. Macia. Preço de custo, hein? R$39,90 à vista, que é o mesmo preço deste edredom dupla face, absolutamente antialérgico. É o único no Brasil que tem tratamento antiacro, antimicrobial. Ele tem até Scott Guard. E a gente vai mostrar pra você. Scott Guard faz com que o edredom não... Ó, olha, tá vendo a água? Ele não penetra água, não penetra sujeira. Quer dizer, seu edredom vai durar mais por mais tempo, ficar mais bonito. E por R$39,90, né? A saúde vai melhorar. E vai agradecer. Por R$39,90, minha vida, aproveita e acontece uma vez por ano. É a grande liquidação, é a grande liquidação de inverno. Acontece uma vez por ano. Deve marcar com desconto de até 50%. Na Avenida Ibirapuera, Pacaembu, Celso Garcia, Rebouças, Shoppings Morumbi, Center Norte, Vila Lobos, Metrópole, São Bernardo do Campo, Anália Franco, no Tatuapé, as lojas abrem aos domingos. Acontece uma vez por ano. Até 50% de desconto. Olha, é de coração pra coração. Vem.